Fala moçada, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo no canal. E hoje eu vou estar mostrando para vocês o som da F250 em mais detalhes. Eu vou filmar para vocês o painel de módulos, o que tem de bateria, enfim, os alto-falantes, mostrar de tudo um pouco e tocar algumas músicas. E para você que quer mandar uma música para mim tocar na F250, manda aqui nos comentários, beleza? Eu vou tocar umas músicas aleatórias, todos os ritmos, para mim ver também como o som é, que eu praticamente vi umas 2, 3 vezes o som tocar só. Que eu não tive tempo, que eu estava mexendo em outras coisas dela, beleza? Então não esquece de se inscrever, deixa aquele like para fortalecer e tamo junto, e vamos pro vídeo. É isso aí pessoal, começar o vídeo aqui, ó, tá ventando muito. Provavelmente vai ficar muito vento aí no vídeo, tá? Mas aqui onde eu tô é aberto, que é afastado da cidade. Só vou enrolar a lona aqui, mais ou menos, e mostrar para vocês, tentar explicar e já vou vascular ela. Rapaziada, ó. Aqui tem 24 Hammer 6.5, tem 10 tweeter desse da Selene e tem 10 corneta da D405 trio, que tem 8 lá em cima de 150 RMS e essas duas aqui de baixo é de 300 RMS. Eu vou mostrar para vocês também porque ela sai aqui bem na caixa de roda, que fizeram um buraco para poder adaptar essa drive aqui. Beleza? Vou vascular ela aqui para mostrar para vocês em mais detalhes. Agora vamos para o painel de módulos aqui. Aqui tem 3 T60.000 para o grave. Botãozinhos aqui que são todos os remotos do som, disjuntor e etc. Aqui média e alta voltagem, lá médio 12 volts. Uma fonte da usina de 90 ampere. 1200 eu acho que é para os drives. Processador da Stetson, um módulo da Stetson ali também, acho que é para os tweeters, beleza? E ali a fonte da alta voltagem da Stetson também. Aqui é só, pessoal, aqui tem uma bateria para 12 volts aqui, tem muito pouco bateria para 12 volts. E por enquanto está nesse acabamento aqui, no caso eu vou jogar isso tudo fora. E aqui esse buraco eu não sei o que era, aquele outro buraco lá era um T800, beleza? Aí tem uma fontinha jogada ali que é da carga lenta da caminhonete. Aí tem uns LEDs aqui pendurados, esse teto laranja também que eu não sou muito chegado. O que mais? O rádio bem simples também, eu nem sei que rádio que é esse, não tem um Bluetooth, eu acho que não tem nada esse rádio. Isso aqui só tá de apoio mesmo. Tá tudo emendado aqui, ó. O painel, como eu tinha mostrado pra vocês, está desmontado ainda. E é isso, o painel de módulo tá aqui. Agora eu vou vascular ela, mostrar pra vocês direitinho. Beleza? Qualquer dúvida aí vocês mandam no comentário. Isso aqui eu vou desmontar, vou jogar tudo fora, porque pra mim aqui muita coisa aqui não vai servir. Lógico, só os modos, né, que eu vou vender, vou tentar atualizar também. Mas esse é o som, galera, em detalhes, ó. Aqui é tudo os remotos, dos LEDs, etc. Esse fio aqui fica jogado, que é o fio do controle de longa distância. E é isso, ó. O teto é feito de um, sei lá que material que é esse aqui, tipo uma madeira. Beleza? Não esquece de se inscrever aí no canal para dar aquela moral, aquela força também. E tamo junto. Agora eu vou vascular ela aqui para vocês verem o som tocando aqui. O sistema aqui de vascular essa caminhonete, pessoal, é na correia do motor, não é elétrico. Tem que a caminhonete estar ligada para vascular, mas funciona perfeitamente também. Jogar a lona aqui pra baixo. Como eu tô sozinho, não vai dar pra mostrar ela vasculando de frente aí pra vocês verem. Aí pessoal, ó, já posicionada aí, vasculada. É bem grande, é um paredão, fica um paredão bem grande. Aí ó, Hammer 6.5. É um alto-falante muito top, mas bem pesado também.
limpei, não fiz nada ainda. É que eu falei pra vocês, eu não mexi nessa parte porque eu vou desmontar. Pra mim esse som infelizmente não vai servir. É um som forte, mas é um som muito pesado. Eu acho que não tem necessidade nenhuma para tocar festa. Vou mostrar ela de mais de longe aqui para vocês verem. Fica bem bonito. Fica top, basculado. Dá dó de desmontar. Eu ia desmontar, mas para mudar a cor da caixa e etc. Mas eu resolvi vender. Eu vou vender, porque para mim, infelizmente, não vai dar certo o que eu tenho em mente de projeto, entendeu? As baterias também, pessoal, ó. Tá tudo aqui. Tem bateria da Moura, tem bateria de caminhão. Tem bateria de caminhão lá também. Tem 19 baterias na alta voltagem. Tem 4 aqui, uma aqui, outra ali, tudo torta. Uma aqui, outra aqui. Aí tem mais aqui embaixo. Do outro lado também tem. Do outro lado tem aqui também. Lá. Porém tá tudo solto, ó. Tudo solto. Dá até medo disso aqui. Mas é o que tá tendo, né? Olha os pistão. O sistema aqui do pistão. A emenda, para quem me perguntou da emenda, ó. A emenda aqui, muito bem feita a emenda. Não dá nem pra ver quase. Aí tá aqui por dentro também. Aqui por fora, ó, não dá pra ver nada, ó. Por dentro a emenda. Beleza? Agora vamos pôr o som pra funcionar aí. O drive que eu falei pra vocês que tava aqui fora, ó. Cortaram aqui a caçamba pra poder pôr esse drive aqui. Eu achei loucura. E outra coisa, esse fio aqui, ó. Pra quem entende de som automotivo, ó a finura do fio pra esse drive. Mas funciona. Graças a Deus, né? O plano tá funcionando. Bem sujo, não vejo a hora de tirar esse som. Mas é isso, pessoal. Espero que tenha visto aí todo o som em detalhes aí. Vou ligar pra vocês verem agora. Aí, pessoal, tudo ligado já. Os mods. Tudo ligado. Vou mostrar pra vocês agora tocando. Trabalho de favela, quica, quica, trepa, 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 quica, quica, trepa, trepa, trepa.
É isso aí, pessoal, finalizando mais um vídeo aqui pra vocês. Não esquece de mandar as músicas aqui no comentário pra mim estar podendo tocar na F250 no próximo vídeo, beleza? Espero que gostem do vídeo aí. E quem vai ficar muito triste com esse vídeo é o Daniel. Alô, Daniel, um abraço. Ele que cuidava da F250 aí pro Safadão, pro Júnior, né? Ele era de Porto Franco, a caminhonete ficava lá com ele. Demorou? Um abraço pra toda a galera do Maranhão aí, Imperatriz, Porto Franco, Campestre do Maranhão, tamo junto. Um abraço pra todo mundo. E é isso daí. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e fui!